crianças. Vem pra todo mundo. Dá pra mim. Isso. Mais um pouquinho. Pra você. Droga, Miguel. Queima. Calma. Miguel, venha que ele está chegando. O presente, Miguel, o presente. Fiquem bonzinhos, hein? Se puder. Claro, vamos. Vai, vamos acabar com isso. Vamos. Sim, claro. Eu estou com fome, vem. Ficou louco. Vem pra todos, calma. Calma, está quente. Tenha cuidado. Ficou louco. Aqui. Ai, estou com fome. E aqui também, você. Alessandro, assim. Estou com fome. Alessandro. Sim? Vem. Desculpem. Você vai ficar como um jovem, com licença, aqui? Persiano, estamos prontos. Ah, vamos. Sim, eu vou. Eu volto já. Camilo! Você voltou! Não perderia esse dia por nada no mundo. Camilo! Persiano! Conversaremos depois. Vamos. Padre Felipe, eu posso vir me confessar hoje à tarde? A igreja está sempre aberta. Obrigado. Padre, me dê um almoço. O meu marido não trabalha há um mês. Também a cozinha está sempre aberta. Obrigada. Padre Felipe, faça um milagre, levante-se, por favor. Faz um ano que meu filho embarcou e levante-se, não sei nada levante-se dele. Faz um milagre. Senhora, Padre Felipe, faz um milagre. Meu filho está na cadeia e querem condená-lo. Salve. Padre Felipe, o senhor é minha última esperança. Por favor, faz um milagre. Sim. Por favor, padre. Sim. Deus os abençoe. Que Deus os abençoe. Feliz aniversário! Sim. Hipólita! Felipe, será que não se esqueceu? Sabe sim quantos anos tem? Sim, eu sei. Um ano a mais do que o ano passado e chega. Você se lembra quando nós festejamos há muito e muito tempo o nosso aniversário? Sim. Vai, Miguel! É aquela panela que você nos deu comida pela primeira vez. Mas onde a encontraram? Estava escondida nas catacumbas. Camila, bem-vindo. Meus parabéns. Parabéns, padre. Obrigado. Com fome. E a comida está pronta? Mas calma. Agora vai embora? Mas a Hipólita já vem. Embora? Hã? Sim. Vamos. Vamos embora. Traz pra nós aqui. Cadê a comida? Por que os trata mal? Porque estão sempre no meu pé. Eles estão sempre me apresentando um marido diferente. Só eu que sei. Tá chegando. Aí vai a sopa. Isso. E o vinho? Trouxeram algum vinho? Sim, obrigado. Obrigado. Veja, Persiano, como estão todos crescidos. Como cresceram todos. Sim. Pedrinho, já deve ter lido mais livros do que eu. Não. Está quase se formando. Miguel, foge sempre da alfaiataria do pai e vem nos ajudar. E não gagueja mais. É melhor esquecer. Hipólita, a irmãzinha que se transformou numa mulher lindíssima. Não, obrigada. Camilo, que voltou para Roma e espero que nunca mais parta, porque sentimos muito sua falta.
E Alessandro, que deveria rir um pouco mais, porque onde ele chega, chega a luz. Persiano Rosa. Também cresceu. Agora de rosa tem só um pouco. Está mais cinza do que rosa. E Aurélio, que não vem mais nos visitar, mas está bom assim. Que pena que falta um. Meio filão. Não sabe nada dele? Não. Só rumores. Antes de começar, eu vou dizer uma coisa importante. Eu decidi partir como missionário para as Índias com os jesuítas. E você diz isso assim? Eu pensei que não iria ficar contente. Não podia ter me dado uma notícia melhor do que esta. Que vai bom. Ocupar o posto que eu não ocupei. Eu gostaria de partir com você. Não. Você fica aqui. E a esse ponto eu vou ocupar o lugar que Alessandro vai deixar. Ótimo, Camilo. Vem se juntar a nós. Sim, todos esses anos em Milão eu percebi que eu quero servir ao Senhor. E eu vou fazer isso aqui junto com vocês. Ótimo. Eu, caros amigos, Felipe, eu farei a carreira eclesiástica. Eu sei que será difícil, mas quero me tornar bispo. E depois? Bem, depois, dado o primeiro passo, eu posso conseguir alguma nunciatura. Certo. E depois? E depois, eu posso ser um cardeal. Cardeal. E depois? E depois, papa? Talvez sim. E depois? E depois? Depois chega, Felipe. A minha vida vai acabar. E o que terá recolhido? Bom, vamos comer então, né? Vamos comer. O novo Papa foi eleito! Brindemos! Brindemos ao novo Papa! E quem é? Eu sei que trabalhou muito para minha eleição. E o quanto ambos temos a mesma visão da igreja e de seus males. Eu só procurei servir a igreja, Santo Padre. O saque de Roma. Centenas de padres mortos. A heresia protestante. O concubinato. A simonia. Deus nos puniu pelos nossos pecados. Mas agora chegou o momento do rigor. Mas um homem, mesmo que seja papa, não pode realizar sozinho uma missão tão grande. Gostaria de estar ao meu lado. Para mim será um grande privilégio poder lhe servir, Vossa Santidade. Eu preciso de alguém que vigie sobre o que acontece lá fora. Roma! Roma deve ser um exemplo
para restaurar a dignidade em toda a nossa Santa Mãe Igreja. Eles queimam livros que têm heresias. Existe uma lista. E hoje eles vieram aqui também. E nós tínhamos alguma coisa? Não, nada. Mas por que fazem uma coisa assim? Também a igreja tem suas fraquezas. Só o nosso Senhor é verdadeiramente santo. E todos nós precisamos do seu perdão. Eminência. Aurélio. Entre à vontade. Estou contente que aceitou o meu convite. Como sabe, com o novo Papa as coisas estão mudando. Não sei qual a sua opinião. Eu estou feliz como todos aqueles que têm no coração o bem da igreja, Eminência. Não sabe o quanto essas palavras me alegram. Obrigado. Eu perdi um sobrinho que foi para a Índia. É uma alegria inesperada ver que outros jovens estão prontos a se colocarem a serviço da igreja. Eu não desejo outra coisa. Como sabe, são tempos delicados. Precisamos controlar, observar todos os detalhes. O povo de Deus está perdido. Precisamos de certezas, de limites claros, sólidos e inegociáveis. E devemos dar-lhe isso. Sou absolutamente de acordo com isso. E se o senhor tiver uma tarefa para mim, ficarei muito feliz em executá-la, Eminência. Sei que conhece muito bem Felipe Neri. Sim. Obrigado, obrigado. Bom, mais um esforço, mais um pouquinho. Estamos quase lá, estamos quase lá. Mas agora você pode parar um pouco e recuperar o fôlego. Eu? Tá bom, nós dois vamos recuperar o fôlego. Felipe. Aurélio. Oi. Eu incomodo? Não, não incomoda, é uma bela surpresa. Chegou bem a tempo. É? A tempo de me dar uma mão. Vamos lá, vamos. Mas é um cigano. É alguém que precisa de ajuda. Vamos, me ajuda. Sim, escute. Eu tenho refletido muito sobre o nosso último encontro. Sim, e... pegue a mão dele. Vamos, me ajuda. Sim, vai. E eu queria lhe dizer que eu fiquei muito mal com o que me respondeu. Sobre as axilas, sobre as axilas. E como eu lhe respondi, eu pensei na sua felicidade. Sim, sim, não, eu sei. De fato, os anos que eu passei com vocês quando criança foram os mais... Isso é, eu não sei como então, dizer agora. Então não diga agora. Não. Foi uma época muito linda. A mais linda da minha vida, entende? E é por isso é que eu, bem... Bom, eu vim lhe pedir para fazer parte do oratório. Você quer vir trabalhar conosco? Se me aceitar. Mas como? Assumido. Então, comece agora mesmo. Tome conta dele, então. Ele precisa ser tratado. Eu? Primeiro precisa que você o lave todo, dos pés à cabeça. Eu? Sim, principalmente os pés. Vai, segure-o você. Sim, recomendo-lhe. Menos mal, porque eu tenho tanta gente para confessar. Bem-vindo, Aurélio, bem-vindo. Felipe, eu... Obrigado. Foram anos maravilhosos. A única dor é saber que o mal que fiz ao meio filão não tem fim. Mas os caminhos do Senhor são infinitos. Ele é capaz de transformar o mal em bem, como ele fez com você. Tchau, Alessandro. Escreva. Cuide-se. E boa viagem. Vamos. Um filho encontrou seu lugar no mundo. Mas outro está procurando o caminho no lugar errado. Estou muito preocupado com Aurélio. Ele terá um longo caminho pela frente. E eu, pelo contrário, estou preocupado por nós. E por quê? Mas ainda pergunta por que a igreja está caindo aos pedaços. Ah, não. As despesas aumentam. Temos que colocar ordem nas nossas contas e haverá pouco para contar. Eles não mudam nada. Não ficará muito contente. Pare de reclamar.
Tenho que atender confissões. Verá que tudo se ajeitará. Ou quase tudo. Quem vai se confessar? Vamos. O primeiro, quem é o primeiro? Olá, meninos. Oi. Com licença, os primeiros somos nós. Os primeiros somos nós. Para onde vai? Não, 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 não. A confissão do casal não é consentida. Mas nós precisamos... Da nossa filha. Mas é sempre assim? Até mesmo a confissão. É, todo que falamos dia. Dos pecados dos outros. Agora as pessoas acham que ele é um santo. E o pobre persiano nada. Então, quem vai se confessar? Eu. Vamos. Opa, espera aí. Eu me confesso primeiro. Meu marido se confessa primeiro porque tem mais pecados. E o senhor deve saber que outro dia eu... O que, que você está fazendo? Mas o que você está falando aí? Esse pecado é dele, não é? É, cada um com seus pecados. Bem, eu só os antecipei. Não serve. Vamos, rápido. Mas ainda está aqui? Vamos, fique longe. A confissão é uma coisa séria. Vamos. Agora faça o sinal da cruz em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Que pecados cometeu? Bom, é a minha filha. Não é possível que essa garota não goste de ninguém. Ela teve 10 propostas de namoro e recusou todas. E agora, o que você deseja para ela? Seu bem, só seu bem. Um casamento sem amor seria um bem para ela? Padre Felipe sabe que quando tem dinheiro envolvido, o amor chega. O dinheiro. Do que o senhor está rindo? Rindo para não chorar. Por penitência, deixe sua filha em paz. Que ela possa encontrar um bom rapaz para se enamorar e depois fazer um belo matrimônio. Eu te absolvo dos seus pecados. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Vá em paz. Venha o próximo. Padre Felipe, meu marido disse que outro dia ele ficou embriagado e eu que achei você que... Você de novo? O seu marido já contou tudo. E qual é o seu nome, jovem? Aurélio. Obrigado, Aurélio. Espere, espere um momento. Pronto, vá em paz. Obrigado, padre, obrigado. E tire essa coisa da cabeça. Não o chapéu, mas aquilo que você confessou. E o chapéu também, porque na igreja não se usa. Tio Felipe! Giovaninha! Eu trouxe os meus pais. Giovaninha, mas que prazer. Vem aqui. Este Aníbal, meu marido, não se dá tão bem com os padres. Bom, não é o único. O que eu posso fazer por você? Eu... tive 2 bebês nascidos mortos. Venha, tio Felipe. Salva o meu irmãozinho. Mas eu não posso salvar ninguém. Faça alguma coisa para que ele viva. Eu prometo que rezarei por ele. Certo, você já ouviu. Vamos. Giovaninha. É o meu pai. Senhor, como faço para eles entenderem que tu és a única fonte de alegria e de beleza? Eu, sem ti, Senhor, não sou nada. Por que me escolheste, Senhor, para fazer todas estas coisas? Eu não sou digno. Mesmo que eu ame essas pessoas, minha maior alegria é estar contigo, Senhor. Mas no dia a dia eu encontro tempo para todos, menos para ti, Senhor. Mas agora, finalmente, estamos sós. Felipe. Felipe. Ah, meu Deus. Ah. O encontrei. O encontrei.
Procurei em toda parte. Refiz nossas contas. É, e que estão pior que de costume. Como você sabe? São 15 anos que você me diz a mesma coisa. Sim, são 15 anos, mas você nunca me escuta. Mas eu me preocupo, porque se alguém vem fazer o controle, estamos arruinados. Veja, janeiro. Sabe, eu estava pensando, estou pensando numa coisa. Que nós não confiamos suficientemente em Deus. Nunca. Verdade? É, certo. Por isso vem todos os dias aqui em cima para ficar perto dele, não é? Não, é para ficar longe de você. Ah, obrigado. Ah, eu me formei, eu consegui. Eu me formei. Obrigado, obrigado. Eu me graduei, eu sou graduado. Olhe, eu sou graduado, eu sou graduado. Eu me formei, eu me formei. Felipe, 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 eu me formei. Oh, senhor, eu te agradeço. Você tinha razão. Minha tese sobre a vida dos santos foi um sucesso. Eles querem publicá-la. Oh, que bom, eu fico muito contente. E agora, o que vai fazer? Ah, agora sim, devo escrever o livro e devo começar o trabalho. E preciso de um lugar para isso. Na cozinha? Na cozinha? É claro. Não, Felipe. Como na cozinha? Eu escrevo sobre santos. Mas você pode fazer um bom molho Santa Matriciana. Santa Matriciana? Sim. Enquanto isso, Camilo pode continuar no coro. Você vem quando você quiser, naturalmente. Isso, isso. Perfeito. Em poucos dias, Felipe, com certeza. Com certeza. Dentro de alguns dias. Muito bem, muito bem. Quando você terminar a conversa, talvez me dê uma mão para carregar a cruz. Nosso senhor levou a dele sozinho até o Calvário e você não consegue levá-la até a igreja? Vamos, rápido. Tudo bem? Hã? Tudo bem? É tudo culpa sua. Se você não tivesse gritado comigo, nada disso teria acontecido. Estava roubando, Felipe. Não, não, não. Não estava, não. Nós deixamos o dinheiro na caixa de ofertas. Porque se alguém precisar dele, pode vir pegar sem pedir. Hã? E mantém a contabilidade das ofertas? Nossa contabilidade é a Divina Providência. Está com fome? Hã? Quer um pouco de leite? Hã? Leve-a para a cozinha. Diga ao Pedrinho que prepare um pouco de leite para ela. Vamos. Me larga! Vai, vai. Me solta! Vem, vem. Me solta! Pedrinho, tem um pouquinho de leite para a Giovaninha? Ah, sim. Tá bom, tá bom. Eu te solto. Me solta, me solta! Vem aqui. Oh, Deus. Pedrinho, o que faz na cozinha? Toda a sua cultura... Não é um desperdício? É. É a tese? É. Já publicaram? Ainda não. Eu gostaria, mas com essa inquisição, a censura... Embora meu livro fale sobre a vida dos santos. Por quê? Não me dá. Eu tenho um amigo na cúria e posso ver se ele dá uma boa palavra. E se encontrar alguma coisa errada? O quê? Tem medo? Você não é um herege. Não, é claro. Não há motivo para temer. Então? Não te esperava assim tão rápido. Pedi uma investigação minuciosa sobre Felipe Neri. Eu fiz, Eminência. E foi muito mais simples do que o previsto. E então? Encontrou alguma irregularidade? Basta entrar na igreja para encontrar. A igreja está num estado de ruína total. Cheia de vagabundos, ladrões, ciganos... Sem nenhum respeito por Deus e pela decência que um lugar de culto deveria ter. Muito estranho. Durante esses 15 anos, aquela igreja tem recebido muitos fundos. Tem alguma ideia do fim que levaram? Alguém que possa ter enriquecido? Não, acho que não. Então? Eu descobri que a maior parte do dinheiro que entrou nos cofres da Irmandade foi usado no oratório. Mas era destinado para a igreja.
Foram muitas contribuições. Sempre foram aceitas. Muito bem. E tem mais uma coisa. Esta é a tese de um dos moços de Felipe. É uma história sobre a vida dos santos. E o rapaz gostaria que fosse publicada. Nery a leu? Sim. Foi ele que o inspirou. O autor, no entanto, é um rapaz esperto. Mesmo que tivesse errado... Será a nossa tarefa julgar com imparcialidade. E meu trabalho junto à comunidade de Nery pode ser considerado concluído? Não. Acho que estamos apenas no início. Eminência. E assim, Genésio, grande ator da Roma Imperial, uma tarde, como um grande gesto de desprezo em relação aos cristãos, pegou um pouco de água e se batizou a si mesmo. Bem, se converteu. De verdade. Ele se tornou cristão. Depois mártir e, por fim, santo. Vejam como a santidade pode chegar por caminhos imprescrutáveis. Esta igreja é uma vergonha para toda a cidade. Para quase toda, Eminência. Mas nos orgulhamos dela. Mas entre, Eminência, entre. Sente-se, Eminência. Onde estão os fundos que foram doados para a igreja? Bom, nós ampliamos o hospital, construímos um refeitório para os pobres e também um espaço para os peregrinos e para aqueles que precisam de um lugar. E se me permite, Eminência, eu peço desculpas. Ao longo desse ano, distribuímos cerca de 300 mil refeições, tratamos de 21 mil doentes, aplicamos tudo aqui com a ajuda do meu assistente Miguel. Dia após dia, Miguel pode provar. E Deus? Deus pode ficar nessa indigência? Eu vejo Deus nos pobres, Eminência. Não nas paredes. Em vez disso, devia vê-lo em todo lugar. Sobretudo na casa dele. O que faz aqui com toda essa gente? Bem, há algum tempo damos a eles a comunhão todos os dias, Eminência. Todos os dias? Sim. E eles jejuaram? Para eles ficar sem comer não é nenhum problema. Eles são dignos de receber o sacramento? Sim, sim. Todos se confessaram. Se confessaram. Mas você os viu? Assim que saírem daqui, vão pecar novamente. Como todos nós, Eminência. Mas tendo recebido o corpo de Cristo, talvez eles pecarão menos. É um modo de estarem perto de Deus. É um modo que se parece com a heresia. Felipe, o que aconteceu? O que ele queria? Não, foi? Não é nada. Sentem-se. Aí. Você voa? Não. É um jogo. Giovaninha. Você sabe que ele voa? Ah, sim. Agora vai pra casa, tá? A minha mãe vai ter um irmãozinho. E ela não me quer por perto. Tudo bem, então fica com seu pai agora. Desde que ele perdeu o emprego, é melhor eu ficar bem longe, senão ele me bate. Ah, então faz uma coisa, vai ajudar Pedrinho na cozinha, ajude ele. Vai lá. Aconteceu de novo? Sim.
Mas não fale para ninguém. Eu sou como todo mundo, um homem normal. Não, você não é como todos os outros. Nós somos homens normais. Você vai muito além disso. E muitas vezes eu não consigo entendê-lo. Quero confessar-me. Persiano, confesse-me. Vem. Eu te absolvo de todos os pecados em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Seu caso foi examinado com cuidado e precisão. Obrigado, Santidade, por vossa celestial... Você não foi chamado aqui para falar, Felipe Neri, sim para escutar. No dia de Corpus Christi, faremos uma visita à sua igreja. Os trabalhos de restauração que se arrastam há anos sem terminar... têm que estar terminados. E, nesta ocasião, você deverá mostrar as normas que orientam a sua comunidade. Então, depois de ter escutado tudo... este colégio deverá decidir se... a sua comunidade poderá continuar a fazer parte da Santa Igreja Romana. Até então, você estará proibido de atender confissões. Senhor, ajude-me. Tu sabes tudo o que se passa ao meu redor. Tu me destes coisas que eu não teria desejado. E agora, Senhor, tu mesmo queres tirá-las de mim? Se é assim que queres, seja feita a tua vontade. Mas se fui eu que errei, sou eu que devo pagar e não os meninos. Eles não entram nisso. Não entro nisso. Vê tudo o que tem, senão te mato. Mas eu... não tenho nada. Felipe! Meio vilão? Meio vilão! Felipe! Não. Obrigado, senhor. Obrigado. Mas que surpresa! Como ele cresceu e está forte. Aconteceu uma coisa maravilhosa. Vocês não imaginam quem eu encontrei. Então? Nenhum sinal. Não fique triste. Cedo ou tarde o encontraremos. Mas não é só pelo meio filão. Então pelo que é? Felipe, eu não consigo ter coragem. Mas como? Alguém como você que passa o dia todo no hospital perto dos doentes? Ou então não quer mais sair da casa do seu pai? Não, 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 não. É claro que sim, não é isso. Então o que é? Não encontramos nada. Nenhum rastro. Felipe, nós continuaremos a procurar. Hipólita, fique tranquila. Verá que cedo ou tarde o encontrará. É Deus que estabelece os tempos e os modos. Vem, vamos para casa, vamos. Música.
vocês. Oh, Camilo, prazer em revê-lo. Com licença, senhor. Pai, o que estamos festejando? Por que o príncipe Servini está aqui? Caro Camilo, o príncipe Servini será agora para você como um pai. Nós chegamos a um acordo. Ele concede a mão de sua filha. Você se casará, Camilo. Já definimos a data do casamento. Príncipe! Oh, Camilo, meu filho, dai aqui um abraço. Ai, ai. Seus escritos foram lidos e examinados com atenção. Ficamos impressionados. Apesar da sua pouca idade, tem feito um ótimo trabalho, do qual a igreja será grata. Nós concedemos a autorização para imprimi-lo. A igreja precisa de pessoas de valor como você. Pode vir trabalhar aqui, ao meu lado. Muito obrigado. Mas eu prefiro ficar onde estou. Seus talentos serão valorizados na comunidade de Neri? Sim, sim. Me perdoe. Giovaninha, foi você que pegou o manto? Por que está chorando? O meu irmãozinho não existe mais. Ele morreu, ele está morto. Eu não quero mais voltar para casa. Mas como não? Oh, meu Deus, vamos, eu vou com você. Vamos, venha. Minha mãe tinha pedido para você ajudá-la. Me guie. Me leve até lá, vamos. Ele está aqui, papai. Papai! Aníbal. Chegou tarde, padre. Oh, meu Deus. Vocês são bons só para fazer funeral. Não pode ser. Venha, minha mãe está aqui. Mamãe. Oh, Felipe. Padre. Já tem sol lá fora. Abre os olhinhos. Chega de dormir. Vai, acorde. Já amanheceu. Você não percebeu? Ainda está dormindo. Hã? Então? Vamos, vamos. Isso, lindo, acorde. Já era hora, você conseguiu. Mamãe! Mamãe! Bem-vindo. É um bom e lindo dia. Isso. Canta, canta. Vai ser cantor. Tem uma bela voz. Felipe, é um milagre. Mas que milagre. Ele dormia e agora acordou. Sempre penso no pior. Ame-o com alegria. Obrigada. Padre, é um milagre, é um milagre. Mas que milagre, que milagre. Ele estava dormindo. Eu vou falar com o pai. Para onde ele foi? Está na taberna. Ah, bom, um pouco de vinho vai fazer bem para mim também. Ah!
está fazendo aqui? Procura companhia? Não, ele é um padre. E daí? É um homem como todos os outros. Com certeza melhor que você. Aníbal. O que você quer? Eu não quero nada. É seu filho que quer alguma coisa de você. Mas meu filho está morto. E o que você sabe? Você nem mesmo o pegou no colo. Padre, aqui quem não bebe tem que ir embora. Não, eu bebo. Eu bebo sim. Saúde. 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 Mas o que está dizendo? Que você precisa ter mais fé em Deus. Volta para casa e encontrará o seu filho. Vivo. Uhum. Tem certeza? Meu filho está vivo? Sim, tenho certeza. Obrigado. Obrigado. Vá. Obrigado. Vá para casa. Vá. Escuta, qual sua profissão? É pedreiro, não é? Sim. Está trabalhando? Então venha conosco, eu vou arrumar trabalho para você, lá na igreja. Obrigado. Obrigado. E questi se so fatti tempi cubi. Meio filão. Eu sabia que em algum lugar você estava me esperando. Vem, estamos precisando de você, vem. Mas o que faz aqui? Vai vem. Embora. Meio filão. Vai embora, meio Felipe. Filão, espera. Deixa, Felipe. Deixa eu falar. Me escuta, meio filão. Vai embora, primeiro, padre. Tem que ir embora. Primeiro me escuta, meio filão. Vai embora. Me escuta. Eu disse pra você ir. Me escuta. Vai embora, primeiro. Padre. Você tem que ir. É pelo Alessandro? Você não sabe. Ele está vivo. Está muito bem. E graças a você encontrou Deus. Felipe, mas não sou mais um de vocês, entende? Mas você nunca foi embora. Você sempre esteve em nossas mentes, em nossos corações, em nossos pensamentos, todos os dias. Felipe, aqui eu vivo bem. No meio desses desesperados, na taberna? Sim, nessa taverna. Porque aqui ninguém me julga. Você se julga. E não consegue se perdoar. Vai embora. Vai embora, Felipe. Vai embora. Vai embora. Vai embora. O importante para mim é que você está de volta. Isso é a única coisa que importa. Vai embora, Felipe. Vai embora. Vai embora. Vai embora. Vai embora. A primeira cópia. Eles me deram. E já publicaram. Sem me dizerem nada, entendem? Ele será lido nas melhores universidades da Europa. Eu vou dar esse ao Felipe. Meninos. Felipe. Tenho uma surpresa para vocês. Vem. Quem é? Hã? Espera. Mas não o reconhecem? Espera. É o meio filão. É o meio filão. Meio filão. Pedrinho. Como está? Bem. E quem é este? Camilo. Camilo. Meio filão. Aurélio. Persiano. Como você cresceu? Persiano. Bem-vindo. Bem-vindo, finalmente. Ele a reconhece, com certeza. Hipólita.
Esse é jeito de retornar. Depois de 15 anos. Você sabe o que nós passamos. Pronto. Temos que comemorar. Pedrinho, vá para a cozinha e prepare... prepare algo muito, muito especial, porque temos que comemorar, né? Vai lá, vai lá, vai. Sim. Sim. Vamos, rápido. Então, eu acabei de dar o encargo de ocupar-se do coral, por isso não... Pedrinho, a comida. Na verdade, Felipe, eu ainda estou cozinhando o dia todo. Pedrinho tem razão, não faz mal. E quanto ao coral, Felipe, talvez já o tenha dado a outra pessoa, não sei. É sim, na verdade eu estava me ocupando, mas... Mas você terá mais tempo para o hospital, não é? Vamos. Devia me dar essa espada. Ah, sim, desculpe. Você sabe, da casa do senhor... Erramos tudo. Nós também deveríamos ser delinquentes. Padre Felipe! Padre Felipe, já cheguei. Aqui estou. E também trouxe eles. Obrigado. Então vão rápido para a igreja. Comecem por onde quiserem. O importante é que estejamos prontos para o Corpus Christi. Padre Felipe, talvez eu possa ir com eles. Não sei, eu posso ser mais útil na igreja do que no coral. Não, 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 não. Vamos festejar. Toma. Um homem tinha dois filhos. Um dia, o mais jovem foi até ele e disse: pai, eu quero a minha parte da herança. E o pai a entregou. Mas quando ele recebeu, ele foi para longe, num país distante, e gastou tudo. Quando o dinheiro acabou, ele foi obrigado a ir para os campos cuidar de porcos para sobreviver. Então, finalmente, um dia... o filho... voltou a si. E pensou: quantos empregados na casa do meu pai agora têm comida em abundância e eu aqui morrendo de fome? Então ele voltou e disse ao pai: pai, eu pequei gravemente contra o senhor e contra o céu. Agora eu não sou digno de que me chame de filho. Se quiser, pode me tratar como um dos seus empregados. O irmão mais velho, que estava voltando, no campo, quando estava perto da casa, ouviu uma música de festa. Se festejava o retorno do filho pródigo. O filho mais velho estava no campo trabalhando. Ao voltar, chegando em casa, ouviu uma música de festa. E um servo disse: olha, seu irmão retornou. E seu pai matou o novilho gordo porque ele voltou são e salvo. Ele ficou com raiva. O pai foi buscá-lo, mas ele não quis entrar. Meu pai, eu lhe sirvo há muitos anos. E nunca desobedeci suas ordens. E nunca me deu nenhuma cabrita para eu festejar com meus amigos. E agora, que esse seu filho, que gastou tudo o que tinha, retorna. Mata para ele o novilho gordo. Meu filho, você esteve sempre comigo. Tudo que é meu é seu. Mas você devia se alegrar e comemorar. Porque esse seu irmão estava morto e retornou à vida. Ele estava perdido e foi encontrado. Assim disse o pai. Eu sei. Mas, Felipe, por que é tão difícil seguir o Evangelho? Porque é simples demais. Venham comigo. Você aqui. Ao meu comando, tá? Ao meu comando.
No 3. 1, 2, 3. Lá, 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 lá. C'è il sole di notte, la luna, un fiore che cresce con il tempo profumo. L'acqua e la vita, il pane e la terra, un piccolo seme. Pane e la terra, senza che devi aspettare, il seme piantato potrà germogliare. E con le cure l'amore che avrà, il seme piantato vedrai sboccerà. Di giorno c'è il sole, di notte la luna, un fiore che cresce col tempo profuma. L'acqua è la vita, il pane è la terra, un piccolo seme diventa una perla. Ora del fiore io sento il profumo, l'odore dell'aria è più dolce che mai. Anche la terra felice sarà, che un altro fiore profumo darà. La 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 la. Tem que falar do concerto. Sim, claro. Depois de amanhã faremos um grande concerto para arrecadar fundos para construir a nova igreja. Esperamos todos vocês e, naturalmente, se nos ofertarem algum dinheiro, ficaremos gratos e não vamos recusar. Do padre Felipe, essa eu não esperava. Mas que coisa, não? É, que coisa. Não o faça falar, senhora Norina, não o faça falar. Aquele jovem a quem o padre Felipe confiou o couro tem um passado duvidoso. Mas por quê? O que ele fez? De tudo. Furto, assaltos, homicídio. Homicídio? Mais de um. Vocês têm certeza? Caso contrário, não falaríamos. Ele cometeu um massacre. Com mulheres e crianças. Meu pai, eu preciso conversar. Estou muito cansado, Camilo. Não podemos conversar amanhã? Eu não quero me casar. Mas que brincadeira é esta, hã? Ah, então é por isso que está sempre com essa carinha de luto, não é? Mas isso não é um capricho, acredite em mim. Entendo, entendo. Você não gosta da princesa. Mas se você não gosta daquela mulher, podemos encontrar outra mais bonita. O príncipe e sua filha irão entender. Pai. Eu quero ser padre. Junto com Felipe. Você vai fazer o que eu te disser. Você é meu único filho e vai me dar um herdeiro. Mas assim teremos muitos herdeiros. Todas as crianças do oratório. Como ousa me responder? Hã? Como ousa me desobedecer? Essa sua arrogância é intolerável! Não vou mais permitir isso! Quando você se recuperar, irá até o padre Felipe. E lhe dirá que mudou de ideia. Que vai partir para Orvieto e começará a se ocupar da terra e dos negócios da família. Entendeu? Hã? Ah. Venham, crianças. Vamos, crianças. Onde é que estão os outros? Temos um concerto para arrecadar fundos. Eu não sei. Clemente. Clemente, Júlio, Greta, venham para casa vocês três. Para casa, rápido, para casa. O que acontece? O que acontece? Pergunto o que acontece. Se eu quisesse que meus filhos crescessem como delinquentes, eu os deixaria na rua. Para casa, eu disse. Rápido, vocês três, anda! Thank you.
Você viu o Camilo? Não. Ele não veio ao hospital. Não. Estou preocupado. Precisaria ir chamá-lo. Talvez ele esteja descansando. Eu tenho visto ele muito cansado nesses dias. É o pão. Ali atrás. Ah! Não, nada. É uma carta da França. Um professor me escreveu dizendo que meu livro é um sucesso na Itália e na Espanha e decidiram traduzi-lo também. E esses loucos querem vir aqui só para me conhecer. É, eles vêm de Paris só para isso. É mesmo? E não está contente? É claro, por que não? Não, Miguel, espera, respira fundo. Meio filão, sim. Meio filão. O que ele fez? Ele pegou suas coisas. Foi embora. Isso. Padre Felipe. Padre Felipe, desculpe eu vir até aqui. Eu quero me confessar. Mas não sabe que me proibiram de atender confissões? Eu entendo, mas eu tenho um peso enorme aqui. E onde está o seu peso? Aqui. Também aqui na frente? Não brinca, Padre Felipe. É, tem razão. Não é momento de brincar. Eu preciso falar com alguém. Senta aí. É, bom, se não posso te confessar, vamos conversar como amigos. Eu sei porque o meio filão foi embora. Eu sei quem falou mal dele. Galiotto, você veio aqui falar de pecados dos outros? Não, o pecado é meu. Eu e minha esposa, que espalhamos o boato que ele tinha roubado, que tinha assassinado uma pessoa. Muitas pessoas. Mas o que vocês fizeram? É que eu costumo exagerar, padre. Isso é pior do que exagero. Mas por quê? Porque ele devia desaparecer. Eu vi como eles se olhavam, ele e a Hipólita. Aí eu perdi a paciência. Havia dezenas de pretendentes, mas ele escolheu justo um delinquente. Por quê? E você está sem pecado? Não. Na verdade, se eu fiz mal, eu sinto muito, mas... Mas agora, o que é que eu posso fazer? Eu gostaria que o Pedrinho fizesse uma boa sopa para todos. Agora vá buscar uma galinha, a maior que encontrar. Você me traga e eu dou a ele. Com uma condição. Enquanto estiver vindo para cá, depene a galinha. Caminhe, depene, caminhe, depene. Quando chegar aqui, a galinha deve estar sem pena, tá bom? Levo minha mulher? Sim, mas depene só a galinha, está bem? É só isso. É só isso, já conversamos, não é? Padre, eu posso te falar uma coisinha? Às vezes eu não entendo o senhor. Sou eu que não entendo vocês. Sou eu. Veja que linda. Onde vai, linda? Eu te acompanho. Ah, eu sei. É. O que pensa que está fazendo? Está roubando meu trabalho? Fica quieta. Mas que menina atrevida. Não pense que estou aqui por você. De fato, é melhor ir embora. Aqui não é lugar para uma moça. Aqui não é lugar para ninguém. Muito menos para um irresponsável como você. Veja, se eu for embora, quem vai ganhar é você. O que faria com um cara como eu? E quem disse que eu te amo? Eu estou aqui pelo Felipe. Porque ele não merece sofrer por você. Porque ninguém merece sofrer por você. Mas você não compreende. Para o Felipe eu posso ser um filho pródigo. Mas para os outros sou um delinquente. O que mais temos que fazer para provar a você que o amamos? Garçom!
vinho. Sim, certo. Agora, porém, faço outra coisa. Voltem e recolham todas as penas da galinha que trouxeram. As penas? É, sim. Não é possível. Mas como saber onde estão? É, sim. Certamente voaram por todos os lados e ninguém pode saber agora onde elas estão. Assim como as coisas que vocês inventaram do meio filão. Pai, abra. Você venceu. Partirei para o Orvieto. O senhor venceu. Para meu pai. Felipe! Felipe! Aconteceu uma desgraça. Precisamos ir depressa. Camilo? Lá. É o pai dele. Nossa, o que aconteceu? Camilo! Meu Deus, ele foi esfaqueado. Será que ele vai morrer? Eu nem sequer tive a coragem de me matar. O que está dizendo? Que é isso?
Ele precisa de um médico. Eu posso levá-lo ao nosso hospital. Não. Você já fez muito. Agora nós vamos cuidar dele. Rápido, levem-no. Nossa, eu acho que foi... E vou lhe dizer pela última vez. Fique longe do meu filho. Vamos, rápido. Rápido, vamos. Desculpe-me. Bem-vindo. Obrigado. Já soube de Camila. Como ele está? Não sabemos. Está com o pai agora. Felipe. Felipe. Eu não percebi que ele era tão frágil. Eu lhe pedi para ser forte. Eu o abandonei. Eu queria tê-lo comigo, mas eu estava errado. Eu errei com ele, errei com vocês, eu errei com todo mundo. Não é verdade que errou com todo mundo, filho? Sim, é verdade. Eu pregava alegria. E não semeei mais do que dor. Não diga besteiras, Felipe. Semeou amor. Estávamos no escuro e nos deu a luz. Nos ensinou a rir. A crer que a vida poderia ser boa. Que a alegria vem de Deus. E que merecemos ser amados. Sem você, seremos um bando de vira-latas por toda a vida. Agora olhe para nós. Somos homens de bem. Não é o bastante? Sim, é o bastante. Nós crescemos. E nenhum pai pode impedir todo o mal do mundo para seus filhos sempre. Especialmente o pai que escolheu a dar a seus filhos o maior presente. A liberdade. Meio filão, você se tornou mais sábio do que eu. E é um meio filão. Felipe, não nos abandone. Certo. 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 Sei que não sou bem-vindo nesta casa. Mas eu só peço humildemente para poder ficar perto do seu filho. Eu te permito ficar. Eu o odeio. Mas não consigo sentir remorso, porque você tem muitos filhos. E eu tenho um só. E você o tirou de mim. Coma, estou pai. Muito mal, eu não consigo nem comer. Mas não pode ou não quer? Olha, isso não é um círculo. Que círculo? Você não come porque está mal. Mas está mal porque não come. Se comesse, iria melhorar. Oh, meu Deus, Pai amado, Santíssimo Senhor, das alturas, abençoe que... Felipe, faz dias que não come nada. Eu? Faz dias que não comemos nada, nós dois. Isso quer dizer que morreremos magros em jejum.
Come, que é bom. Não posso. Tudo bem, pode levar. Não, espere. Este é um bom pai. Isso que você faz. Um homem que fica ao lado de seu filho sem pedir nada. Que lhe faz sentir que está com ele. E que nunca o deixa só. Eu só queria um filho forte e corajoso. Como eu fui. E como foi o meu pai e o pai do meu pai. E você não gostaria de ter um filho feliz? Feliz? Feliz com que coisa? De morrer de fome? De lavar vagabundos e doentes nos hospitais? Feliz de amar e ser amado. Do modo como Deus o chamou a ser. Lá fora o mundo não é como você crê que é. E se não fosse? Tudo como você pensa que é. Padre Felipe, não me diga que você quer me converter também. Não, não. Por ora me basta tê-lo feito sorrir. Um passo de cada vez, pouco a pouco. Você quer continuar? Felipe? Felipe! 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 Eu tinha... Quando comeu da última vez? Mais ou menos desde quando você não come. Eu não posso ficar de pé. Eu creio que você tem que comer alguma coisa. Espera. Pronto. Pronto, pronto. Olha... Coma. Não, não consigo. Coma. Sou mal. Eu não posso comer. Um pouco. Faça por mim, Felipe. Não. Mas é boa. Não, mas é boa. Oh. Então me dá uma colher. É boa, olha. Não. Eu sempre trago uma comigo, mas agora eu não consigo encontrar uma colher. Não está envenenada, não é? Como envenenada? A sopa não está envenenada. Está delirando, está muito boa, olhe. Mas... Você ainda não tem certeza. Coma outra colherada. Deixe-me ver. Depois você come? Sim. Coma. Não estava envenenada? Não estava envenenada, viu? Quem veio me ver ontem à noite? Uma pessoa que te quer muito bem. E por que foi embora? Por causa do medo de você não gostar dela. Filippo vai chamá-lo. Eu vou falar com ele. Se quiser, me espere lá fora. Tudo bem, eu vou. Mas termine, senão eu não vou. Termine. Prometo. Sobrou um pedaço de frango? É para o príncipe, não para mim. Camilo. Sim, sou eu, Miguel. Sentimos saudade. Nós também sentimos saudade. Mas dessa vez você veio para ficar. Sim, não se preocupe. Dessa vez, sem brincadeira, ficarei. Bom dia. Onde estão os outros? Onde estão? Venha rápido. Está com medo? Mas o que aconteceu? Felipe, eu...
Felipe, é... O Miguel contagiou você? Está gago? Não. É que eu não sei quanto tempo ficarei aqui porque... Você não esperava que eu quisesse ser padre, não é? Porque eu... Nós... Fale que nós vamos casar, vá. É verdade? Ele tem medo que você não fique contente. Por que não ficaria contente? Você achou que eu faria do mundo um mosteiro? E o sacerdócio não é o único caminho à santidade? Também aqueles que se casam devem agradar a Deus. Nós temos o consentimento de meu pai. Miguel, você viu? Finalmente uma grande festa. Maravilhoso. Até seu maravilhoso saiu sem gaguejar. Eu disse maravilhoso. Eu disse maravilhoso. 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 Viva. Crianças, fora, fora! Ah, por favor! Giovaninha! Com licença, estamos procurando um colega nosso e nos disseram que ele estaria aqui. Um colega de vocês, certo? Ele é o autor desse livro. É, sou eu. Mas como? É ele? É você mesmo? Uhum. Nós viemos de Paris para discutir a tradução do livro. Sim, claro, a tradução, obviamente. Sentem-se, por favor. Antes, eu gostaria de pedir-lhes para descascar as cenouras e quebrar os ovos. Obrigado. Mas nós devemos falar sobre o livro. Certo, claro que sim. Mas suponho que saibam que pensar enquanto se faz alguma coisa manual pode ajudar na concentração. Nós achamos o seu livro extraordinário. Obrigado. Mas como é que se explica que um intelectual trabalhe na cozinha? Ah, não. Não foi ideia minha. Foi ideia do Felipe. Felipe? Sim, Felipe Neri. Felipe Neri aqui? O santo? Está aqui? Ah, sim. A fama de sua grandíssima caridade chegou até nós. É isso mesmo. E é possível encontrá-lo? Isso é possível? É possível, mas primeiro as verduras, por favor. Ah, sim, sim, muito bom. Aqui estão eles. Viva os dois. Parabéns. Viva. Viva. Aqui estão seus novos pais. Parabéns, parabéns. Obrigado. Encontrou sua paixão e casou-se meio filão. Viva. Obrigado, padre. Viva. Parabéns. Bravo. Parabéns. Viva os noivos, viva os noivos. Vamos lá, vamos comemorar, vamos comemorar. Felipe, fale alguma coisa, não nos deixe assim, um discurso, só duas palavras. Faz. Então, sejam felizes, se puderem. Viva! Padre, eles são os mestres franceses e estão aqui por causa do livro e para conhecer o grande Felipe Neri. Ah, o Felipe Neri? Ah, eu acho que ele está dentro da igreja, se não me engano. Ah, sim. Sim, dentro da igreja. Ele é meio calvo, ele é meio baixinho. É um anão, quase, um anãozinho. Ele é meio gordo, gordo. Ele é narigudo, bem gordo. Parece mais um cordeiro, é. Ah, um cordeiro? É, filhote de ovelha. É, sabe como é? É ovelha. Vamos lá. Felipe, o que é isso? Eles vão pensar que é um louco. Melhor pensarem que eu sou louco do que um santo. É mais divertido e bem menos comprometedor. Bom dia, irmãos. Como estão os trabalhos? Eu acho que estamos atrasados. Mas eu disse que o Papa viria em 20 dias. Não podemos nos atrasar. Muito bem, vamos nos empenhar mais. Na sua opinião, se pode ser feliz sozinho? André disse não. Não.
Não se pode ser feliz sozinho. Posso? Obrigado. Porque a felicidade de cada um de nós deve ser compartilhada com a felicidade de todos os... Os outros. Então, onde encontramos essa felicidade? Não diga, não sei. Ah, encontramos dentro de nós, olhando intensamente dentro de nós. Isso, assim, aqui. Aqui está a certeza de que somos amados, com um amor infinito. E que o amor de Deus não nos abandonará... Nunca. Tudo deve estar pronto para a festa de Corpus Domini. Vamos, vamos. Não. O que você faz aí é perigoso. Desce daí. E não se pode ser feliz se... Persiano! Padre Felipe, eu falei para ele não subir lá, que era muito perigoso, e agora ele está morto. Persiano. Está morto. Persiano, meu amigo. Felipe, você veio. É claro, mas não vim por sua causa. Vim por mim, para me confessar com você. Não, agora é a minha vez. O que você quer confessar? Às vezes, eu dava umas penitências duras, pesadas. E depois... Eu te absolvo dos seus pecados em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Agora, eu sou feliz. Estava morto e o senhor o ressuscitou. Bom. Muito bom. Como todas as casas sem fundamento, até a do Neri começou a cair. Bravo, Aurélio. Fez um ótimo trabalho. Estou feliz que aprecie o meu trabalho para o bem da igreja. Mas eu gostaria que suspendesse a minha presença na comunidade. Justo agora? Que eu também tenho uma boa notícia para te dar? Foi liberada uma sede episcopal na França. E existe alguma possibilidade para mim? Seu nome já foi indicado. Obrigado, Eminência. Obrigado. Ao trabalho, vamos! Temos uma igreja para terminar. Tudo bem. Felipe, você se concentra no discurso para o Papa e nós trabalharemos aqui. Está bem. Meu vilão!
Oi, Felipe. Ah, Aurélio. Faz tempo que não o vejo. Vem. Senta aqui. Fui designado para uma sede episcopal na França. E você o diz assim? Está contente? Conseguiu aquilo que queria, não? Ah, sim. Você também está orgulhoso de mim? Eu gosto de todos os meus filhos com a mesma medida. Aurélio, o que está fazendo? Não vai nos ajudar? Não, eu tenho que ir. Eu vou para a França. Ah, Felipe, o cardeal Capurso quer falar com você. Vá. Vendo as coisas que estão acontecendo na sua comunidade. A tentativa de suicídio de um jovem nobre. A decisão de confiar a educação musical dos menores a um delinquente. O povo que começa a inventar coisas estranhas sobre sua pessoa. Como aquela que você faz mortos ressuscitarem. A visita do Papa e da sua delegação foi antecipada para a próxima quinta-feira. Você será julgado por suas ações e suas palavras. Eminência. Mais um conselho. Se quiser evitar o pior, te convém fazer uma limpeza no interior da sua comunidade. Antes da visita do Papa. Isso pode favorecer sua clemência. Mas eu não sou capaz de julgar quem é digno de entrar em contato com Deus e quem não é. Por isso que a minha casa, na dúvida, está aberta para todos. Se quiser, posso dar algumas sugestões. Se puder me mostrar a passagem do Evangelho onde eu posso encontrar essas sugestões, eu posso colocá-las em prática sozinho mesmo. Você é um arrogante, Felipe Neri. Um arrogante. Amigos, escutem todos. O Papa antecipou a visita para a próxima quinta-feira e deve encontrar as obras da igreja terminadas. Sem a ajuda de vocês, será impossível. Quantas vezes Felipe ajudou a todos nós e hoje temos todos a ocasião de ajudar a ele. Vamos, meu filhão. Voltemos todos ao trabalho. Beba. Não terminaremos a tempo. Beba um pouco. Obrigado. Nos convenceram. É o meu papai! Giovaninha, minha filha! Venha com o papai, venha! Entrem, vamos! Entrem! Vamos, entrem! Mãos à obra, vamos terminar logo isso! Vamos, vamos! Parem com calma! Esperem devagar, com cuidado! Vocês sejam cautelosos se puderem! Devagar! Vamos por aqui! Parem! Parem! Escutem! Temos que fazer todos juntos! Todos juntos! Bravo, Giovaninha! Os homens! Subam no andaime e trabalhem nas colunas! Vamos, Camilo, ande! Trabalhem nas colunas! As mulheres, desamarrem as cordas! Thank you.
ajudar o outro. Vamos! Vamos! Agora precisa mais ler as portas. Não, mas não é assim. É, olha aqui. Olha aqui. E lá. Lá. Coragem, vamos. Você também, coragem. Quando o Papa chega? Em 3 horas. Vamos! Amigos, um último esforço! Está quase tudo pronto! Um último esforço! Mas como fizeram isso? Só falta o sino. Só que precisa ser puxado para cima. Só precisaríamos de uns bois. É impossível. E quem disse que não vamos? Vamos, vocês todos. Vocês querem um sino ou não querem um sino? Hã? Então vamos, vamos rápido. Vamos lá, todos juntos. Vamos lá. Vamos isso. Lá, todos juntos. Vamos, vamos, vamos. Vamos. Eu recomendo. Escrevam tudo o que Felipe Neri dirá. Palavra por palavra. Explicação por explicação. Mesmo que o discurso seja longo, temos que examinar tudo. Eu fui claro? Força! Força, amigos! Força! Vai, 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 vai! Força! Puxem! Puxem! Mais um pouco! Vai lá ver. Segure! Segure firme! Sim.
Padre Filipe Neri, pode falar. Para ser obedecidos, é preciso dar poucas regras. Eu escolhi uma só: a caridade. Dê-me o seu chapéu. Santidade, pegue o meu. Padre Filipe Neri, aproxime-se. Merece mais que você. Santidade. Eu, cardeal? Eu prefiro o paraíso. A diocese este ano teve um aumento de 20 mil sacos de grãos. Um aumento de 1.500 cabeças de gado no mosteiro de São Clemente, senhor. Sem contar as videiras. Ui, ui, sim, nós temos muitos campos em extinção. Animais, gado. Caro Filipe, você estava certo. Eu recebi tudo o que sempre desejei. E me parece que não tenho nada. Se eu penso de novo na minha vida, a coisa mais bonita que eu tive foi a carícia de um cigano. E o sorriso dele. Thank you.
hoje se vocês quiserem. Vamos fazer uma coisa nova. Tá bom, tá bom. Mas o que vamos fazer? Nós... Vou ensinar vocês a escrever. Nós queremos. É sério? O que vamos escrever? Aqui. Mas isso não é muito difícil? Não, que nada. Eu aprendi isso na sua idade. E quem te ensinou? Ele. Agora você pode tirar o seu avental. E venha comigo. Eu vou lhe mostrar o seu novo quarto. Tudo bem? E vocês sejam bons? Se puderem. É isso aí. Vem, vem. Felipe. É aqui. Esse é seu quarto. Eu não posso. Eu não sou digno. Ah, não faça histórias. Mas primeiro... É preciso descansar. Me diga, como é aquela canção que eu te ensinei, que cantávamos juntos... E que você sempre desafinava. Canta. Como é? Paraíso. Isso. Paraíso. Eu prefiro paraíso. Eu mereço paraíso. Você ainda desafina. Paraíso, paraíso. Paraíso, paraíso. Paraíso. Eu prefiro paraíso. Eu mereço paraíso. Paraíso, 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 paraíso. Eu mereço paraíso. Eu paraíso, paraíso. Eu mereço paraíso. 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 Mm-hmm.
Felipe! Felipe está morto.